Salva! Ah, não posso salvar! Ah, filho da mãe, não posso salvar! Sacanagem! Meu Deus do céu! Travada monstro! Ah, foda-se! Eu não vou pegar esse negócio não. Sai, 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 sai! Ai! Você não é meu bicho! Ai! Você não é meu bicho, você me causou dona. Ui. Ah, consegui, porra! Ai, meu dedo tá sangrando, galera, meu dedo. Ai, caramba. Sim. Eu vou levantar. Como que eu levanto? E a minha... Meu poderzinho de luz tá correndo. Meu poderzinho de luz é o 100, tá? Que fala comigo toda hora. Também, né? Depois de eu fazer tudo que eu fiz, porra. Se eu não estiver cansado. Cara, o bichinho desse salvou o elemento da água, do vento. Sim, vamos lá. E aí, o que a gente vai fazer? Ah, tu vai voando. Maneiro. Puta que pariu. E agora? Naru! Eu vou controlar Naru, quer ver? Falei? Eu só controlei Naru no início do jogo e no finalzinho. Vamos lá, Naru.
que fácil. Vem, vem, corre, corre, corre. É, vou morrer mesmo. Fechou. Então eu vou começar por aqui pela ponta. A gente vem por aqui, ó. Pô. A gente uma tá aqui, a gente passa. Ih, foi caralho. Detectada. Já fui. Puta que pariu. Pô. Isso, tem que esperar encher um pouco. Pô, porque tu criou um bruxo, né? Se tu tivesse criado um necromante, tu ia poder se curar. Porque o bruxo, ele não pode se curar, só o necromante. Volta aí, cara, volta aí. Beleza, tô indo aí. Fica bem em cima de mim. Fica bem em cima de mim. Gay! Pô, tá muito gay isso, né? What the fuck, velho? Oh, what the fuck? Corre, velho. Ai! Caralho, corre, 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 corre. Mano, eu só vou correr, mano. Só isso. Run. Corre, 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 corre. Eu não tenho flare, sua burra. Sai, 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 sai. Corre. Deu ruim. Caralho! Run! Não sabe... ah! Corre! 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 Filha da puta, filha da puta! Eu não posso morrer, cara, se eu morrer ficar muito pouco. Ah, a entrada é aqui, caralho. Ah! Sai, Cerebobitch! I'm gonna enjoy this. Time for the Christmas Show! Tá que pariu. Ele falou, ah, sempre escolhendo o lado errado, hein, Nino? Você é a melhor de todas e tal. Mas dessa vez ele falou, sua cabeça vai ficar cheia de furo, né? Jogou um monte de indireta pra ela. Mas ele admitiu que ela é a melhor caçadora. Aí ele falou que agora... Ali ele falou, nós vamos nos conhecermos. Aí ele falou, é agora do show. Puta que pariu, deu ruim. Puta que pariu. Mano, com essa... Eita, pô, ele se protege. Mano, com essa música aqui... Mano, agora você tá feito que eu descobri como... Qual é o botão? Agora que eu descobri o botão que tá muito frito, cara. Tá frito. Pô, mano, demorei um ano pra aprender os comandos desse jogo, na moral. Tutorial é muito fraco desse jogo. Se prepara, mano. Quero ver eu errar agora. Ó. Ó, ele vai dar a opção. Ele vai dar o punch, que é o botão direito do mouse. Olha lá, punch. Isso. Aí o espaço, que tá lá no tutorial, espaço. E agora o botão esquerdo do mouse. Ah! Finalmente! Mano, eu tô 40... Ok, gente. Todos esses anos, ainda no lado dos perdedores. Caralho, que eu passei um ano aqui, mano. Não, não, não aqui. Não na frente dos meus fãs, ele falou. Já era, mano. Já era. Finish! Falou pra você, não quero perder tempo, não. Não, espere. A gente pode conversar. Eu dou... Aê, Nili! Toma! Já era, velho. Ainda bem que eu vi. Olha só, pegadinha do malandro ali, ó. Pega, pular de novo. Pula! Son of a... Que top, velho. I have a new game. A special...
special game just for you. Eita, ponto foi. Would you like that? A private lesson? Nossa, velho. Meu Deus, o boss mais foda de todos. Madame. Não, velho, não brinca não. Worship me. Mano, olha essa música, velho. Música épica, boss épico, cenário épico. Tu quer alguma coisa mais épica que isso? Ok, vamos lá então. Eu vou usar esse aqui. Será que esse aqui funciona? Ou esse? Ou esse? Vamos usar esse. Ali! Ali! Nossa, genial, velho. Agora, hein? Agora vai. Madame, vou te encerrar agora. Na barriga. Vai. Agora você vai... Eu vou voar no seu poder, ó. Pô. Te peguei. Agora eu vou ficar apertando. Consegui. Aí. Toma. Vem? Não! Ah, desgraçado, velho. Ai, que desgraçado. Vem. Vem. Chega aí. Chega aí. Chega aí. Se fudeu, mano. Vai morrer de novo. Pronto, mano. Fica esperto. Mano, velho. Você me deixou... Mano, ele quebrou. Ele quebrou. Tinha montado tudinho. Mano, tipo, ele brota do nada lá no acampamento. Como assim? Agora tem que colocar do outro lado. Vamos colocar do outro lado. Peraí, eu preciso sair. Rápido. Rápido. Vai, rápido. Eu preciso sair. Eu preciso sair. Preciso sair. Aí, sai. Sai. Pronto. Deixa eles virem agora. Não trava, não trava, ai, não trava. Lobo, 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 lobo. Porco, porcos, porquinhos, porquinhos, porquinhos. Ai, tá travando muito, meu Deus do céu. Ah, fala sério. Esse jogo aqui é o Cat Mario, tá? É um joguinho que é conhecido por ser um jogo impossível, que é muito difícil e causa muito aborrecimento. Mas vocês sabem que eu sou uma pessoa muito calma e dificilmente eu vou ficar irritado com isso aqui, certo? Ah! Opa, opa, não, opa. Porra! Como assim, cara? Ah, yes! Checkpoint! Mano, duas vezes? Como eu vou passar disso? Toma! De onde você veio? Raio no golem! Raio no golem! Yes! Modo economia de energia? What the fuck? Consegui, gente! Gente! Gente, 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 gente! Agora isso aqui que é pedra! Yes! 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 Vai ser de primeira, vai ser de primeira, vai ser de primeira, vai ser de primeira! Não! Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Eu acho que eu já sei o que eu vou fazer aqui. Nossa, ganhamos! Ganhamos! Tática sensacional! Ganhamos!
Se mexe, seus infelizes. Que pose é essa aí de... Time vermelho, bate neles. Olha só, ele tá empurrando com o escudo, mano. Que tática, ele tá voando no escudo. Tática sensacional. Uma dádiva dos Ah, ele plantou. Aí, o que aconteceu? Eita, pô, o cara tava fecal ali, ó. Ui, matei. Seu Madruga tava fecal. Deixa eu ver a pontuação. Sai. Não acredito que eu fiz isso. Ah, agora sim. Agora coloca aqui, ó. Ó, pra isso que serve essa habilidade. Agora é só aparecer os... Pegar aquele ali, ó. Matei ele. Ah, garoto. Viu? Só na faquinha. Ainda bem que eu gravei isso. Vai pro YouTube. Oh, Rui, eu tava indo tão bem. Rui, por que você fez isso? Rui, não faça isso. Eu voltei daqui. Puta que pariu. Laranja. Rosa. Rosa não, eu confundo. É porque é difícil de distinguir, né? Como já dizia a mãe do Rui. Ah não, essa parte aqui eu passei na cagada, mano. Azul. Roxo, não é rosa. Aí, azul, azul, azul. Agora vai, agora vai, agora vai. Agora vai, gente, relaxa. Rosa. Laranja. Azul. Olha, ganhei uma conquista ali, não sei do que. Ai, ai, consegui, consegui. Azul, azul. Fala galera da internet, do YouTube, eu sou o Rafa Nicolau, seu fone de ouvido está acontecendo mais um de Rui. E finalmente a última cor do círculo, que eu acredito que seja um verde. Isso é verde, né? Pelo amor de Deus. Isso é verde, isso é um verde. Eita, pô, agora sim. Nossa, tá tudo colorido. Into the Lime Tiny. Dentro da luz, da linha do, da luz. Caralho, caralho galera, caralho, tá tudo brilhando, tudo colorido, que show. Mano, tá muito foda, tá muito foda, tá muito lindo, velho. Que lindo. Caraca, uma carta, uma carta. The first time I wore the ring, I could see a colored image of the sun. Aqua, purple, orange, pink, red, blue, yellow and green. Great fireworks played out across the backdrop to my reality. Was I dreaming? Was I alive? My senses dulled from a lifetime of monotone, struggled with the revelation. Time eased. Colors danced in slow motion, like Pollock painting a ballet on the moon. I removed the ring and time slipped back to normal. Color dissolved into gray. It was overwhelming. But what followed affected me the most. After seeing in color for the first time, when everything returned to normal, I could remember in color. I had never before had a colored memory. Que é então? É o quadro? Não, não é o quadro. É a campainha? Não, também não é a campainha. Ai, tá coçando aqui. Não sei, galera. Honestamente, não sei o que eu tenho que fazer.
Será que é alguma coisa aqui? Alguma coisa aqui que eu estou deixando passar? Puta que pariu! Sai fora, maluco! Puta merda, dá pra voltar. Começou o barulho esquisito? Não. Estranho, já era pra ter começado. Ih, mas tá esquisito, hein? Doido. Eu acho que vai acontecer diferente dessa vez, hein? Só sai. Ah, eu acho que vocês têm que tentar abrir a porta lá no início. Uhum. Por isso que não começou, né? Ah, eu tenho que ir acertar, né? É. Tenta abrir a porta lá. Essa porta tá meio assustadora. Que medo, cara. Ela não abre. Ah, começou. Eita. Aquela, né? Devagarinho. É. É a porra da bola. Mas ficou mais escuro? Mano do céu. Vai, menina. Eu não vou mandar agora que você tá. Gente, mas essa bola tá vindo bem aqui. Ela tá me chamando. Tira, depois de cantinho. Eu vou dar uma dica que eu não falei. Não fica nessa janela. Não fica na janela. Quer ver? Fica na janela pra você ver. E olha a sombra da janela. Não vou. Olha a sombra. Meu Deus, eu vi. É a minha sombra. Não, é a sombra de uma coisa que quer te matar. É, eu não tenho tempo de ir entrar naquela porta. Não vou entrar naquela porta. Tá. Nossa. Abriu? Não. Puta merda. Não, agora vai carregar. Peraí, acho que vai carregar. Vai carregar. Nossa, o quê? Só tô assistindo, tô com a coisa parada. Vai pegar o quê? Não, também vai carregar. Vai carregar outra página. Mentira, vai dar susto, tenho certeza. Ali, ó. Pressione. Puta merda, mano. F para ligar a lanterna. Sério? É sério? Eita porra. Boa sorte. Tu jogou essa parte, Rafa? Não, né? Eu joguei só que eu não lembrava. E agora? Faz o quê? Será que aquela porta abre agora? Me diz que tu 5 é. Caralho, me assustou. Ai, meu Deus, ela tá chorando de novo. Ai, meu Deus. Meu Deus, cara. Ela tá chorando, mano. Sabe que não é por aí, é pela outra porta, né? Mano, não. Ai, mano. Eu não sei porque eu morri. Certo, eu acho que não tem problema de jogar assim, né? Alguém pode pegar meu ID e me hackear, será? Acho que não, né? Pelo amor de Deus. Mentira! Eu eliminei. Vou abrir a super habilidade aqui agora. Que é a letra R. Eu eliminei dois inimigos. Errou. Errou feio, errou rude. Ele mano, fala se o cara não é foda. Hadouken! Será que eu acerto aqui? Acerto mesmo? Eu vou colocar 12. Toma ali. Só falta você. Entra aí. Isso. Será que você... Eu aguento. Você eu aguento. Toma ali. Deixa eu trocar a arma. É muito fácil, certo? Você vem aqui e fala com o pessoal, não tem erro, muito simples mesmo, certo? Aí você vem aqui no script. Puta que pariu, cadê meu script?
realmente funciona, não é mentira, certo? Eu vou tentar logar aqui agora, e vocês vão ver. Então, como vocês podem ver, realmente, eu estou banido, eu estou bloqueado, não consigo entrar no jogo. Então, realmente funciona, vocês estão vendo que não é mentira, não. Você sai daqui, editor, para de colocar essa porquinha, editor. O editor do vídeo não está cooperando com o vídeo. Esse script, ele é muito pica, é o mais pica de todas as picas, certo? Ele é tão pica que ele tá começando a bugar o vídeo. Vocês podem estar percebendo que o vídeo tá ficando um pouco bugado. Mas vamos bater uma meta, vamos bater uma meta. Se esse vídeo chegar a 500 likes aqui, eu vou estar deixando os 3 scripts mais foda de todas as picas da galáxia, certo? Que é o script aí que faz você ficar invisível, certo? Você vai poder treinar todo mundo, ver várias pepecas. É um script realmente que funciona. Tem um segundo script que faz você... Tem um segundo script muito foda também, que faz você ficar... Você que é feio aí, você que é feia, ficar bonitão. Sim, funciona de verdade. Você que é feio aí, fica igual Tom Cruise, Brad Pitt, Justin Bieber e até mesmo o Rafone, certo? E também tem um terceiro script, que é o mais pica de todas as picas, que você consegue alcançar 1 milhão de inscritos no seu canal em até uma semana. São scripts realmente que funcionam e são verdadeiros. Então, é isso. Se bater essa meta, eu vou estar divulgando aqui realmente como executar os scripts e como fazer pra ficar banido, que vocês viram que aquele otário ali foi banido, né? Ninguém sabe quem é ele, mas ele foi banido, tá bom? Então, essa é a meta do canal. O vídeo tá bugando, tá quase terminando de bugar o vídeo. E funciona mesmo, é verdade, viu? Pessoal, funciona, realmente funciona. Mentira! Ai, meu Deus. Ok, eu tô bem. Como é que faz pra recarregar? Ah, recarreguei. Ah, garoto. Eu tenho que filmar, será? Que porra é essa, mano? Mano, será que eu vou ter coragem de jogar esse jogo no lançado? Sei não, hein, gente. Esse jogo tá muito... Gente, calma. Gente, calma, eu só quero achar minha esposa. Só isso que eu quero, tá? Caralho, mano, eu preciso de uma arma, não de um pedaço de cano. Porra, velho. Mano, isso aqui não tá legal. Ixi, olha ali, o mapa tá ali, é pela esquerda. Então é por aqui que eu tenho que ir. H. Nossa, velho, deu um pulo que eu quase me... Eu vou ter que bater nesses caras. E aí, turma? Toma! Já? What the fuck? Mano, meu fôlego! Meu fôlego! What the fuck, velho? Eu não acredito que... Jade, eu tô na entrega. Não tem antisina aqui. Puta que pariu. Ah não, velho. Ai, merda. Ah não, velho. Cadê meu ouvido? Puta que bicho é esse? Não, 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 não. Gente, eu sou do bem. Puta que pariu. Não, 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 não. Pra onde que eu tô indo? Ai, meu Deus. Jesus Christ, fucking God, fucking God, fucking God, que eu tô falando? Ah, dá pra ver eles no mapa. Dá pra ver eles no mapa lá, eles ficaram presos. Escapou da perseguição. Ai, meu Deus. Fuck off! Gente, eu não sei pra onde que eu tenho que ir. Eu tô fudido.
por que minha casa tá tão longe? Por que que minha fucking house... Ai! Ai, que bosta, velho. Eu tô muito nervoso. Gente, minha vida! Cura! Cura! Eu tenho kit médico! Mano, vai tomar no cu esse jogo! Mano, tem um monte de zumbi atrás de mim! Pra que que eu vou olhar pra trás, mano? Eu cheguei! Eu cheguei! Mano, olha só o mapa, quanto bicho tem atrás de mim! Oh, não é pra sair não! Apesar que aqui, ó. Mano, eu passei, ó. Era aqui. Era aqui, maluco. Não era aqui, não? O mapa tá dizendo que é aqui. Liga o transmissor. Cadê onde? Ah, tá aqui, ó. Pô, achei que não era aqui. Ah, droga, Karin! Alguém já desmontou isso aqui pra pegar material. Não tem mais nada aqui pra ligar. Estava com medo disso acontecer. Tudo bem, vá para a próxima torre. Não é muito distante. Ah, filho da puta. Use a tirolesa e vá para o leste. Você vai ver. Usar a tirolesa? Onde é que tá a tirolesa? Ah, essa daqui, né? E aí, como é que usa a tirolesa? É só pular? Como é que usa a tirolesa? Cadê o tutorial, jogo? Jogo? Jogo, é só pular, né? Beleza. Pera aí, mas tem várias tirolesas. Tem várias. E agora? Ah, mas tá pra cá, ó. Tá pra cá, então. É pra cá. E aí? Qual? Espaço. Aê, caralho! Ah, garoto! Caralho, ele é muito rápido, velho. Cadê? Eu errei! Vem cá! Peguei ele! Peguei ele! Consegui, gente! Consegui! Agora vou ter que escapar desses putos aqui que estão me seguindo. Já foi, mano. Ih, eu só tô com uma bala. E a minha vida tá indo pro saco. Caraca, quase que eu roubo o saco. Ele tá aqui, ele tá aqui. Putz, tem um monte. Ai, droga, tem muito, gente. Caraca, foi quase essa. Tem muito, gente. Morre, filho da puta. Caraca, velho. Largue a arma. Porra. Caos, Crane. Caos é a verdadeira ordem das coisas. Pensar de outro modo é bobagem. Permita-me demonstrar. Hassan, pode me escutar? Publique o arquivo. Imediatamente, senhor. E pronto. Seu maníaco!
Você acabou de condenar milhares de inocentes. É isso que seu maldito caos faz. Que arquivo? Não sabe o que tem naquele arquivo, não é, Crane? Você só prova que estou certo. A GRE planeja transformar o vírus em uma arma e não achar uma cura. Só lucros interessam a eles. Vidas humanas não valem nada. E ao seguir as regras deles, você se tornou um macaquinho treinado. Patético. Tudo bem. Matem-no. Como assim? Tá porra! Tá porra! Eu virei o Neo aqui do Matrix, mano. Virei o Neo do Matrix aqui. Será que é por causa do efeito do zumbi que eu tô assim rápido? Doutor, vem, vamos tirar você daqui. Caralho, mano, como assim, velho? Salve essas pessoas. Elas não merecem passar por isso. Caralho, ele matou. Caralho, que filho da puta. Até na hora da morte, o Crane. Eita, olha quem chegou! E aí, seus pilantra? Não acredito! Não, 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 não! Não! Como o mundo dá voltas no piscar de olhos? Se eu estivesse preso em Haran, essa ferida me mataria. A merda. Mas agora, o seu oscila no linear entre a vida e a morte. E quando o GRE espera para me levar ao hospital, eu lhe dei a honra de decidir seu próprio destino. Devolva meu disco, então haverá ao menos uma chance de Haran viver. E você fará a sua morte algo indolor. Ou resista e condene a cidade junto com você. Sai fora, mano. Tudo bem. Aqui. Dois. Toma! Caralho. Aqui, na cidade, em algum lugar. Enquanto estiver, vocês não devem tentar nenhuma bobagem com o Ministério. Crane, por que você se importa com o que acontece a essas pessoas? Seu lugar não é aqui. Para você, isso é só mais um trabalho. Não é mais só um trabalho. Entrarei em contato quando decidir o que fazer a seguir. Sim, tô te ouvindo. O que há, doutor? A análise das amostras de tecido chegou ao fim. Os resultados são... Bem, não acho que a palavra fenomenais seja um exagero. Brain, se puder recuperar os dados do Zuri, tenho certeza de que uma cura será possível. Entendido. A gente fala sobre isso pessoalmente. Recuperado já. Conhecem o procedimento. Vá pra casa segura mais próxima e espere o amanhecer. Boa noite e boa sorte. Gente, qual é desse game, gente?
Eu tô escutando uma música. Olha aí. Olha isso. Começou. Será que ele vai me achar? Eita, ele vai jogar. Lá vai ele, ó. Puta, ele vai pesquisar. Ixi, tá travando meu computador, mano. Eu preciso achar uma câmera pra me esconder. Pra ter um ângulo melhor, se caso ele for tentar me procurar. Tá ali ele. Eu tô aqui. Esse aqui sou eu. Não, esse aqui é ele. Eu tô ali. O que ele tá fazendo? Ele tá parado. Você foi perfilado? Filho da... Olha lá, ele correu, eu vou correr também, vai. Entrei. Caralho, ele tá controlando meu carro! Que filho da puta, ele tá controlando meu carro! Ele tá vindo atrás de mim, gente! Tá que pariu, ele tá vindo atrás de mim. Pô, travou, não trava o jogo. O alvo consegue te ver. Olha ele. O cara tá doido aqui. Mano, o cara tá doido. O cara não deixa eu correr, mano. O cara tá batendo em todo mundo, velho. E a minha internet tá uma bosta. Falou pra você, mano. Falou, mano. Puta que pariu, bati. O cara bateu em mim de novo. Falou, mano. Pô, o cara me parou, mano. O cara tá me controlando. Como é que sai disso? Merda. Morri. Meus cálculos mostraram. Morri. Morri. Ah, eu tentei, gente. Meus cálculos mostraram um outro resultado. Chuva estelar. Te peguei. Eu tenho que me levantar. Yes. As partículas não são encantadoras. Toma ele. Nossa, quando eu aperto aqui, cai aqui o webcam. Deixa eu ajeitar aqui pra você. Toma, peguei. Matei. Yes. Ah, não. Que merda! Ai, não, errei! Tá pau! Ai, foi quase, velho! Nossa, essa aqui foi muito foda, hein? Caramba, meu olho tá... Ai.
E é isso, muito obrigado a você que assistiu até aqui. Vamos despedir de vocês por aqui. Um abraço pra vocês por aí. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou, fui!